Eusebio! Vous avez vu le tableau? Non, il a été emballé, quelque chose ne va pas. On ne m'avait pas dit de vérifier. Oh, vous avez été parfait, tout va bien. Quelle est l'adresse de ce garçon? De Rua de Saudade, appartement 9, c'est près de la cathédrale de Sé. Merci, Eusebio. Do sério, man. It's enough. For me, it's enough. I need money, man. If you want, you can call me when the staff comes. I'll be in India somewhere. Tashi, have everything under control. You gotta trust me on this, brother. Father! He's... Dad, can't you see? Kashatan! If you walk through that door, I'll shoot you! Onde caí morto. Tu és um prepotente, achas que... Um prepotente que te ajuda? Estou a fazer, como é que sustentavas a tua família? É? A vender fruta na rua, era? Eu não te admito, Xavier! Eu não te admito que venhas aqui à minha casa pedir satisfações. Estás a ouvir?